é a luta que vocês queriam. Então vamos lá. Bem-vindos ao quinto episódio do The New Stars, o primeiro reality show de jiu-jitsu do mundo. No episódio anterior, tivemos conversas íntimas na fogueira, prova mediada por nada mais nada menos do que o Lupa, uma referência no crossfit, festinha da cerveja praia para dar um relax e a chegada das novas treinadoras, que deixaram a galera afiada para as lutas que a gente vai ver logo mais. Vocês estão prontos? Que no episódio de hoje o bicho vai pegar. Vai ter pesagem, né, que foi sofrida dessa vez. Vai ter a presença da Anitta para trazer um lado zen com a yoga e a presença de dois convidados especiais. E além disso, o que não podia faltar, as lutas que vocês escolheram. Daqui para frente nós vamos conhecer um pouco mais os participantes. Falamos com Nathan Schwenk, Tamara Ferreira e Lucas Bernardes. Preparamos uma surpresinha para eles. Fiquem ligados. Eu tô com muita saudade dos meus pais, da minha irmã. Antes mesmo de entrar aqui, eu não tava vendo muito eles por questão da pandemia. Pô, vocês estão querendo pegar pesado, né, mano? Foi o dia que minha filha nasceu. Foi o dia que eu virei homem. Mas exatamente por essa foto que eu tô aqui. Não tem outra ideia. Não é por mim que eu tô aqui. Por ela. Pra aqueles que não sabem, eu sou nascido e criado na comunidade assim do Cantagalo Pavão, Pavãozinho, que ficaria no Rio de Janeiro. Vendo um projeto social, tá? Pra quem sabe, a vida na comunidade assim é muito difícil, né? Eu só quero dar muito orgulho. Eu quero continuar sendo uma filha exemplar pra eles. Sendo uma boa irmã, sempre fui muito ligada com meu avô. A última coisa que ele falou antes dele morrer foi perguntar quando que eu iria lutar. Então ele sempre perguntava pra minha mãe, quando a Tamara luta, quando a Tamara luta. Ele não me reconhecia assim, quando eu tava na frente dele às vezes. Ele falava comigo pensando que era outra pessoa assim, mas ele sempre perguntava, quando a Tamara luta? Eu acho que na verdade eu tô solidificando coisas que já estavam construídas. Nunca mais vai ser por mim. Pela minha filha, pela minha esposa, pela minha família, meus alunos. Eu sou mestre, não sou atleta. Eu sou pai, não sou um homem. Então, é muito diferente pra mim o conceito do porquê. Eu sempre fui um moleque que seguiu por caminhos um pouco mais obscuros ali. Eu era um moleque meio briguento, eu não gostava de tomar desaforo. E no jiu-jitsu eu vi que era uma coisa muito minha, ninguém ia interferir. Se eu me esforçasse, ia ter resultado. Se eu estivesse lá todo dia, ia ter resultado. Se eu desse 200%, ia ter resultado. Não tinha outro jeito. Eu vejo essa foto, eu vejo o quão longe, com a minha dedicação, eu pude chegar. Imagina, eu jovem de uma comunidade assim, carente. Imagina entrando dentro do avião, tá conhecendo assim, outra cultura. Lá pra Rússia, pra estar disputando grande lã, né? Eles fazem diversos países. Você pode chegar onde você quiser. No México é o Ciro Costa, né? Eu mudei do Rio para São Paulo, ele fala a frase que pegou muito, essa frase assim é bem dele, no jiu-jitsu tá, repercutiu bastante, ele fala muito isso. A vida é dura para quem é mole, mas para quem é duro, a vida é mole. Só de levantar, abrir meus olhos, estar respirando, sempre agradecendo a Deus por estar bem, né, cara, isso que importa. Porque a gente assim, da comunidade, é muito difícil, a gente não tem uma escolha, a gente não escolheu estar ali. Aí eu entrei na faculdade com 16 anos, novinha. Tinha acabado de deixar o futebol e falei, eu quero fazer alguma coisa, né? Só que eu não sabia, não tinha em mente, não conhecia o jiu-jitsu também. E aí eu vi no mezanino da faculdade um tatame. Eu falei, nossa, será que é judô? O que que é? E era jiu-jitsu. Aí já fiz sem kimono, sem nada, com a roupa que eu tava, né? Roupa de ginástica. Gostei. Falei, não, vou começar a fazer o jiu-jitsu. E aí acho que com 3 meses eu comecei a competir. Eu gosto de competir uma vez só de juvenil, já entrei pro adulto e não parei mais. Se eu conquistar um mundial pra mim, eu acho que eu já cumpri com a minha missão aqui. O Roberto e o Celcinho. Da esquerda é o mestre Celso Brito. Ele é meu pai de tatame. E o da direita é o Roberto. São meus mestres, né? O Celso me ensinou tudo aí. É um cara que eu tenho muito carinho, tô muito grato, né? Muito grato mesmo. São pessoas que eu tenho como espelho, não só no quesito onde eles chegaram, mas como homem, como mestre. São pessoas que passam outro tipo de espírito. Eu não quero fazer mais nada na vida a não ser vestir um kimono. Jiu-jitsu trouxe minha esposa, conheci ela no seminário. Jiu-jitsu trouxe 90% das amizades que eu tenho.
trouxe o caminho que eu sigo hoje em dia, as doutrinas que eu passo para minha filha. Então, o jiu-jitsu para mim foi uma coisa muito de virar a chave da vida mesmo, assim. Mas se você tiver a sua cabeça focada aqui 5, 10 anos, você vai ter a oportunidade de estar viajando, estar fazendo o que você ama. Então, estar podendo ajudar a tua família ali na possibilidade que... Conforme for, né? Porque hoje em dia o jiu-jitsu está muito profissional. Hoje você treinando, se dedicando, tem esse grande lá que paga em dólar, entendeu? Todo o pódio. Isso é uma valorização muito grande. Imagina, você está podendo estar viajando, que é o europeu, você está podendo ir para os Estados Unidos, você está podendo estar disputando o que é o PAN, ali o Mundial. E tudo isso por você não ter desistido lá atrás. Você tem que ser samurai dentro e fora do tatame. Isso é o que é legado que eu quero deixar. Porque uma hora você ser campeão mundial, você vai colocar a medalha na parede e vai ficar só lembrança. Uma hora as medalhas vão ficar o quê? Que é enferrujada. E o que vai decidir é o teu perfil, Nathan Schwenk. O que, que ele deixou? Qual que é o legado? Entendeu? Qual tão bom foi o Nathan Schwenk ali? Entendeu? De eu estar podendo transformar a vida de outras pessoas, da molecada. Isso eu creio que não tem, tipo assim, dinheiro nenhum que pague. Estamos aí na segunda semana já e os atletas começam a apresentar algumas lesões. Às vezes nem tanto uma lesão grave, mas dores, contraturas musculares, tanto pelo excesso de treino ou excesso de ansiedade. Faz aquele alongamento igual eu te ensinei no final do último atendimento. Os ortopedistas e fisioterapeutas, né, que a gente traz, tem a função justamente de dar esse tipo de suporte para que eles possam continuar entregando o melhor de si, tendo uma performance de nível excelente, que todos esperam. Então, esse é nosso papel aqui, cuidar de lesões articulares, cuidar das dores, possibilitar dar suporte para que eles entreguem o melhor de jiu-jitsu para o pessoal que está assistindo. E na pesagem da semana, essa vez foi tensa. Duas atletas selecionadas, tão acostumadas a lutar na categoria meio pesado, tiveram que bater o peso médio. E aí, será que elas conseguiram? Pesagem concluída com sucesso, foi a primeira pesagem que rolou um clima na casa, porque duas atletas, Ingrid Alves e Isadora Cristina, costumam lutar na categoria de cima. Então foi uma primeira batalha para bater o peso. A Isadora não jantou ontem, fez muita sauna, desde o início do programa ela está correndo, está tirando peso e conseguiu o primeiro objetivo, que foi bater o peso certinho. A Ingrid Alves também não teve tanto problema para bater o peso, mas bateu cravado na balança e a primeira batalha está vencida. Fala galera, hoje vamos fazer a segunda pesagem do The New Stars. Chamando para representar o time vermelho, luta feminina, Isadora Cristina. quilos. E para enfrentá-la, representando o time cinza, Sabata Laís. quilos e 100 gramas. A luta masculina, ambos já estão acostumados a disputar nessa categoria, então tiveram um pouco mais de tranquilidade para bater o peso. Quero chamar, representando o time vermelho, Lucas Barros. quilos e 300 gramas. E para enfrentá-lo, representando o time cinza, Gabriel Costa. Gabriel Atala Namastê. Gabriel Atala Namastê. 82 quilos, cravado. É oponente da Ingrid Alves, foi a Rebeca de Albuquerque. Também já está acostumada a lutar nessa categoria. Mas como ela mesma falou, ela estava um pouco mais em off de treinamento. Então ela teve que bater peso, mas também bateu com tranquilidade. E para a próxima luta feminina, representando o time vermelho, Rebeca de Albuquerque.
68 quilos, 550 gramas. E para enfrentá-la, representando o time cinza, Ingrid Alves. Sessenta quilos, 950 gramas. Três grandes combates imperdíveis. A gente explicou um pouco para eles o que é yoga, a gente fez um tempo de preparação da respiração, que eu queria que eles sentissem a respiração, o poder da respiração. A gente fez várias posturas físicas, com a intenção de alongá-los, de soltar um pouco o corpo. Fazer postura é que nem ir no psicólogo, assim, sabe? Você vai conversar com você ali naquele momento e ela elimina a emoção que ficou estagnada, ajuda nessa parte toda de energia, assim, do seu corpo. Eles precisam dessa estabilidade emocional, que é justamente o ponto principal do yoga. É aprender a prestar atenção na respiração e segurar a onda da emoção para fazer o que deve ser feito. Superou todas as expectativas, eu nunca tinha participado de uma aula de yoga e nem tinha noção de como se conduziria a uma, né? Mas foi, a professora estava numa vibe muito boa, estava bem disposta, então passou um relaxamento ali pra gente que foi sensacional, eu já tô ansioso pela próxima. Realmente ela tem, parece que ela tem um dom, ela consegue transmitir uma mensagem e passar com muita clareza, e esse momento aqui acho que fez total diferença. E essa semana preparamos uma surpresa. Não é todo dia que você recebe na sua casa dois ídolos mundiais. E ainda de quebra, um jantarzinho maravilhoso. Salve, galera! Fala, fala! Eu sou Alex Atala, cozinheiro, amante dos jiu-jitsu, acho que é a melhor expressão que eu posso dar na minha vida. Eu sou faixa preta do Demian. Ele acabou virando um amigo muito grande, porque a gente tem muitos interesses em comuns, né, de coisas fora do jiu-jitsu, mas é também um parceiro de treino. Jiu-jitsu me fez reencontrar equilíbrio, juventude, determinação. Hoje, o meu segundo treino, por acaso, é um treino de peso, né? Um treino de peso, que eu digo assim, um treino de preparação física, de levantar peso. E aí eu conversei com o Fepa, né, e falei se eu podia fazer aqui na casa. Começa assim, aqui, ó. Pra mim? Lógico. Não, é pra cá, né? É, pra aí. Nossa, olha. Quatro? Pra você, quatro. Êêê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 ê
pai, para! Oito pra começar. Pega uma na fala. Vai comer mal. Não, não. Tem problema, meu. Só me dói, velho. Vim falar um pouco de comida, vim falar um pouco do ato de cozinhar. Vou falar, sem dúvida, do hábito de se alimentar bem, do hábito de tratar bem o alimento, de respeitar o ingrediente que você vai colocar dentro de você e vai te revitalizar. O maior elo entre a natureza e a cultura talvez passe por dentro de uma cozinha. E é isso que eu quero dividir com eles. Hoje o negócio tá sério, hoje o negócio tá... Tô bem acompanhado aqui. Agora eu vou descontar daqui, me bateu pra cacete, agora eu vou bater nele. Vamos começar com um ceviche de garopa. E depois nós vamos pra um espaguete com alcaparra e anchova. E depois vamos fazer duas sobremesas. Uma para deixar para a galera, que é uma de tapioca. Um cuscuz de tapioca com coco. Para estragar o peso de todo mundo. E uma mais light, que é uma espuma de manga. Que já fazia uso, né? Já conhecia os canabinoides através das viagens dela para a Califórnia. Então isso é muito interessante porque ela já sabe dos benefícios, ela já sabe de todas as aplicações e ela veio aqui realmente para um controle de ansiedade, para melhora das dores articulares e musculares que ela tem, porque o jiu-jitsu, querendo ou não, é um esporte de muito impacto. Então a gente conseguiu conversar, conseguiu ponderar qual seria o melhor uso para ela, baseado nos treinos dela, baseado nos objetivos dela, tudo de uma forma muito individualizada. Eu sou uma atleta que eu tive que conviver muitos anos com muita dor e tudo que a gente puder usar, que seja natural e que vá nos trazer benefício, eu acho que é sempre bem-vindo. Eu faço uso da pomada de CBD e é uma coisa assim que é impressionante, a dor tira, sai assim, a dor sai, sabe? Então é bem, bem interessante assim essa inovação que tá tendo, coisa que tu sai do treino, tu passa, no outro dia tu já tá bem para treinar de novo. O CBD é um fitocannabinoide, ou seja, é um composto da cannabis, que é um dos compostos mais estudados da cannabis, junto com o THC, que é um outro fitocannabinoide. Ele atua no sistema endocannabinoide, modulando sistema imune, sistema inflamatório, modulando sistema neurológico, fazendo com que a gente consiga cada vez mais alcançar algo que a gente chama de homeostase, que é o equilíbrio do nosso corpo. E agora vamos às lutas que vocês escolheram. Sabata Laís, representando o time cinza, enfrentará Isadora Cristina, representando o time vermelho. A primeira luta entre Sabata Laís e Isadora Cristina já vem de um histórico de maioria de vitórias para Sabata Laís. Mas o momento de Isadora Cristina é muito forte, ela está numa fase muito boa, que eu acho que vai equilibrar bastante o combate. Diria que é uma luta imprevisível. Bom, e como acompanhamos, o time cinza tem o privilégio da escolha se as lutas serão com ou sem kimono. Ganhou esse privilégio na prova de crossfit, onde abriu 3-0 no time vermelho. Queria chamar a coach Bianca Basílio. Bia, e aí, qual vai ser a escolha das lutas agora, com ou sem kimono? Então, a nossa primeira luta nós escolhemos de kimono e a segunda luta de kimono também. E a terceira? E a terceira? Tchananã! De kimono também! Bom, então hoje teremos 3 lutas de kimono. Acompanhe.
Queria convidar aqui ao centro o mediador dos combates, Felipe Spakauskas. E a primeira luta para representar o time cinza, Sabata Laís. E a sua oponente representando o time vermelho, Isadora Cristina. Quase chegou do lado, com 100 quilos, garantindo uma vantagem de passagem de guarda. Não conseguiu estabilização, Sábada conseguiu botar na meia guarda. Bora, Sábada, se ajeita! Isadora por cima da meia guarda, metendo uma pressão grande na cabeça. Um quadril um pouquinho alto, mas acho que ia livrar a perna agora sim. Sentou de lado. Começou a se arrumar para iniciar a passagem de guarda. Sábata já esgrima bem o braço e está passando a lapela para outra mão que está abraçando as pernas. Já começa a sair para o outro lado para desestabilizar a base da Isadora e iniciar um trabalho de raspagem. Está conseguindo se arrumar a Sábata, a Isadora está com o quadril alto. Conseguiu a raspagem, mas conseguiu ajeitar novamente a guarda e botou na guarda fechada. Faz suas pegadas com calma. Por enquanto, na frente no combate, time vermelho. A Isadora com uma vantagem de meia guarda. Conseguiu passar meia guarda. O juiz levou a luta para o centro. Isadora levantou para abrir a guarda. Já está com o joelho ali incomodando. A guarda Sábata já obrigou a abrir a guarda. Sábata está matando bem as mangas. Já começou uma guarda de pé no bíceps e desequilibrando a Isadora. Vamos ver se ela sobe para fazer os dois pontos. Muito boa a raspagem da Sábata Laís, fazendo dois pontos, mas Isadora deu troco, hein? Deu troco, 2-2 e uma vantagem na frente a Isadora. Bom que a Isadora não aceitou a pontuação e já logo devolveu na mesma moeda, raspando de volta. Agora a Sábata botou o pé no bíceps novamente para começar um trabalho de desequilíbrio. Isadora, Sábata vai ajeitando o quadril e tem mais pressão. Vai raspar. Não, Isadora conseguiu defender bem. Sábata ia para as costas. Isadora bem atenta. Conseguiu defender bem também a subida para as costas da Sábata. A Isadora caiu pesada ali na meia guarda. A Sábata tem que começar novamente aquele trabalho, olha lá, já está tentando passar a lapela. A Sábata de novo se arrumando, botando a mão no meio das pernas e provavelmente vai começar aquele trabalho de passar a lapela para essa mão que está no meio das pernas. Já começou a fazer isso, olha lá. Isadora botando uma pressão, tem que aumentar a pressão no pescoço. Boa, conseguiu cruzar o joelho, tem que ficar esperta só com a esgrima do braço direito, a Isadora. Na hora que ela passar, a Sábata subir. A Sábata se arrumou. Melhor pegada, Sábata. Vamos, mais pega mais lapela. Nossa, vamos subindo uma vez, calma.
vantagem. Isadora consegue quebrar o joelho lá pra... Passou a guarda, hein? Passou a guarda, bem pesada, vai fazer os três pontos. 5-2 agora pra Isadora, time vermelho, e uma vantagem ainda pra Isadora. Tá bem pesada ali. Agora a Sabra tem que explodir ali, criar um espaço para começar um trabalho de reposição de guarda. Isabela tá, a Isadora tá bem pesada na posição. Vai tentar um joelho na barriga, vamos ver se estabiliza. Ganhou dois pontos de joelho na barriga. Abrindo bem o placar a favor da Isadora. Vamos. 7-2 para a Isadora e uma vantagem. Vamos tentar uma montada, muito boa a montada da Isadora, vamos ver se estabiliza. Estabilizou a montada, mais 4 pontos da Isadora. Muito bom, vamos manter a pressão. Bora, agora! 11 para a Isadora e mais uma vantagem. E 2 pontos para a Sabata Laís. 11-2. E duas vantagens para a Isadora. 11-2 e duas vantagens para a Isadora. Está com uma pontuação bem ampla, está confortável a situação. Agora tem que tentar administrar um pouco esse resultado. Sem amarrar, né? Porque senão vai ser punida. Faltando 4 minutos. Faltando 4 minutos de luta. Tem bastante tempo para tentar virar o combate e eles adoram ainda aumentar mais a vantagem, tentar uma finalização. Enfim, ambas podem tentar uma finalização a qualquer momento, mas a situação aí está mais confortável para a Isadora, que está com o braço esgrimado e abraçando a cabeça, então está bem pesado ali. Sabata tentou uma barrigada para tentar uma inversão. A Isadora vai tentar passar a guarda novamente. Vantagem de passagem de guarda para a Isadora, que obrigou a Sabata a virar de 4 apoios para não tomar os pontos. Tá bem atenta no combate a Isadora. O quadril tá pesado. Vai tentar passar novamente, mas tá sem esgrima do braço direito. Agora sim a esgrima do braço direito. Para o pessoal que não sabe o que é a esgrima, é você passar a mão por baixo da axila. Isso não deixa que o oponente possa tentar fazer uma movimentação indo para as costas. Agora a Isadora está dominando bem a situação, abraçando a cabeça e com o braço esgrimado. A Sabata tenta novamente passar a lapela para a mão que está no meio das pernas, para começar um trabalho de raspagem. Isadora, esse é o jogo, esse é o jogo. A gente não deixa criar espaço. Afasta, afasta. A gente ocupa todos os espaços, Isadora. Vamos. Olha, perdeu a cabeça da Sabata ali. Vamos. E tá sem a esgrima. Agora é um momento bom da Sabata tentar trocar o quadril. Vamos, vamos, Sá, vamos. Vamos se arrumando, vamos se arrumando. Ela tá tentando a mesma raspagem que conseguiu inicialmente, mas olha lá. Agora a Isadora conseguiu abraçar a cabeça e botar a cabeça da Sabata no chão novamente. Dando uma pressão grande ali com o ombro. E esgrimou o braço direito também. Fica uma posição mais confortável para a Isadora agora nesse momento. Sabata incansável, não está aceitando a desvantagem no placar, está brigando bastante. Sabata, tem que sair daí, tem que sair e pegar. Bora, vamos. Então, ocupar os espaços, é isso aí, vamos avançando isso, vamos avançando. Aí de cima só está parada. Isadora tomou uma punição, o juiz interpretou que ela está amarrando um pouco a situação de vantagem e foi punida. Vai tomar outra punição, ó, outra punição e a vantagem para Sabata. Agora o joelho tá indo. A torcida tenta botar uma pressão aí pro juiz punir novamente.
Mas agora a Isadora deu uma avançadinha no joelho. Começou a esboçar um trabalho de passagem de guarda. Então a pressão no pescoço. Tenta tirar o ombro por baixo dela. 40 segundos, Isa. Vamos manter por cima. Pressão mais para incomodar a Sábata, né? Não vai criar nenhum tipo de finalização. Faltando 30 segundos para o término do combate, a Isadora está bem à frente do placar. Isso, Isadora. 20 segundos, Isadora. Pode arriscar tranquila, vai. Está preparada. A Isadora está puxando o braço, o cotovelo da Sábata para cima. Muito bom. 10 segundos, Isadora. Agora, nitidamente, a Isadora administra, o resultado está bem a favor. E se saiu vitoriosa nessa luta. Um grande combate, um lutaço. As meninas entregaram tudo ali, saíram na mão realmente. E ponto para o time vermelho. Isadora Cristina. Venceu por 11-2. Uma vantagem para a Sábata, 3 vantagens para a Isadora e 2 punições para a Isadora. Inclusive a segunda punição que gerou a vantagem a favor da Sábata Laís. E no momento o time vermelho empata o placar geral, 2-2, né? Contando com os paredões da semana passada. Duas atletas duríssimas. Essa poderia, sem dúvida nenhuma, ser uma das finais do programa. E pelo voto do público, que aliás, queria agradecer a todos que estão participando aí na votação. 250 mil votos aproximadamente nós tivemos nesse paredão. Quiseram ver essa luta acontecer antes das finais. Bom, vamos para a segunda luta feminina. A escolha é de vocês. Representando o time cinza, Ingrid Alves. E para enfrentá-la, representando o time vermelho, Rebeca de Albuquerque. Ingrid já rapidamente chamou para a guarda, meia guarda. Conseguiu fechar a guarda. Ingrid cruza a mão na gola e já começa a escalar a guarda. Rebeca posturada. Não teve nenhum tipo de problema por enquanto. Agora a Ingrid começa a dominar o cotovelo, esboçando aí um trabalho de chave de braço. Mas a Rebeca está com o cotovelo aberto ali, defendendo bem a iniciativa da Ingrid. Agora sim, a Ingrid consegue quebrar um pouco a postura da Rebeca. Tentando escalar a guarda, a Rebeca bem sólida, bem forte aí na base. Ingrid agora abraça a perna, tentar esboçar um trabalho de raspagem, mas bem defendido pela Rebeca. Por enquanto, com iniciativa das ações em Ingrid, mas sem ainda eficiência. Agora abre agora tentando escalar ali pro possível triângulo, bem defendido pela Rebeca também. Agora a Ingrid começa um trabalho de guarda aberta, fazendo uma guarda-laço no braço direito da Rebeca. Rebeca consegue girar bem a mão. Ainda não conseguiu desvencilhar do laço da perna. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso.
novamente frustrando as ações da Ingrid e a Rebeca. Rebeca está defendendo bem as ações da Ingrid, mas ainda se encontra em uma postura um pouco mais defensiva. A Ingrid consegue quebrar a postura da Rebeca, encaixando um estrangulamento, né? Acho que encaixou um estrangulamento. Tentar empurrar esse cotovelo, né, para desvencilhar, tirar a cabeça do estrangulamento. Cotovelo direito pro chão. Parece que não está tão bem encaixado, porque ela está aguentando bastante tempo aí o estrangulamento. Conseguiu uma vantagem do estrangulamento. Obrigou a Rebeca a se defender, caracterizando que estava encaixado, né? Então o juiz ele vê isso. E aí, abriu a primeira vantagem a favor da Ingrid Alves. Rebeca agora começa um pouco mais ofensiva, muito bem, tenta passar a guarda. Muito boa a passagem da Rebeca ali, obrigando a Ingrid a virar de quatro apoios. Meteu uma pressão boa, acho que agora empatou o combate, né? Uma vantagem, não? A vantagem para a Rebeca, empatando o combate. Rebeca forte, né? Tinha uma pressão ali, consegue se arrumar muito bem a Rebeca, defendeu bem a ação da Ingrid, que não chegou a caracterizar uma vantagem porque ela não chegou a encaixar. Ela tinha a intenção de encaixar e antes disso a Rebeca conseguiu se arrumar ali. É o mesmo caminho, Rebeca. Mata o laço dela, ela fica confortável com esse laço. Tira a mão pra fora. Continua fazendo a guarda-laço. Tranquilo, Rebeca. Uma luta um pouco mais estudada. Rebeca, mata a perna de baixo. Essa perna do quadril você mata. Isso. Essa perna do quadril você mata. Não deixa. Isso. Muito bom. Vamos abrindo ela. Vamos abrir. Ela só quer ficar fechada. Aí tá bom. Aí tá bom. A gente não deixa espaço, Rebeca. Isso. Livra a mão. Sua mão tá livre. Vai, bora, pressão. Vai, Rebeca. Começa a avançar no trabalho de passagem de guarda agora a Rebeca. Ingrid continua com a guarda laçada, tentando afastar a Rebeca ali com o pé direito. Vamos trabalhar essa passagem aí de novo, chegou muito bem do lado. Vamos de novo, vai, bora. Vai tentar que eu sou muito complicado, tá? Quatro minutos, vai tirando o lado. Vamos matar essa perna dela aí, ó. Mata a perna esquerda e passa, vai. Bora. Abrindo ela. Estica a mão. Ainda um pouco parado o combate. Rebeca agora tenta afastar. Tá com uma pegada muito forte na mão direita da Rebeca, né? Aí você incomoda. É abrir. E ela tá tentando abrir ali pra arrancar e começar um trabalho de passagem de guarda. O braço na tua perna direita é aranha. Bota aranha. Boa! Vamos trabalhar. Agora a Ingrid conseguiu botar a guarda aranha. Pra tentar um outro tipo de desequilíbrio do que ela fez até agora. Tenta entrar na chave de omoplata. Só que a Rebeca é bem forte, ela já abraça o quadril ali. Voltou para um triângulo. A Ingrid agora bem ofensiva. A Ingrid. Rebeca bem posturada. Agora encaixou o triângulo. A Ingrid Alves. Vamos tentar raspar. O golpe está parecendo encaixado. Muito bom.
finalização de triângulo, estrangulamento triângulo, para Ingrid Alves, ponto para o time cinza. Agora está 3-2 no placar. Vendeu caro a Rebeca, né? Meteu bastante pressão, defendeu todas as iniciativas da Ingrid até o momento do bote no triângulo. Ele ficou bem encaixado e a Ingrid pôde se sagrar vencedora. Vamos agora ao combate masculino que vocês escolheram. Representando o time cinza, Gabriel Costa. E para enfrentá-lo, representando o time vermelho, Lucas Barros. Lucas chamou de meia guarda. Não pode perder isso aí, trava aí. É um jogo bem característico do Lucas. Faz muito bem essa meia guarda. Gabriel tá matando bem a manga dele. Tentando já fazer o desequilíbrio. O Gabriel abriu o compasso trocando de lado. Gabriel faz novamente o domínio do braço direito do Lucas, matando bem forte a manga. Lucas vai tentando se arrumar para raspar agora. Dificulta é a manga que o Gabriel tá matando. Dificulta para que ele continue o movimento de raspagem. Tem eficiência no movimento de raspagem. Essa manga matada aí tá dando uma dificultada boa. Gabriel abre o compasso agora, tentando passar pelo outro lado e frustrando as iniciativas do Lucas. Voltou. Diz que ele troca de lado, ele acaba frustrando todo o movimento inicial que o Lucas tem que ter feito. Ele tem que se arrumar e começar de novo. Gabriel agora troca de mão a manga que está dominando. Tentando meter mais pressão, ele estava bem afastado, agora ele tenta botar mais pressão. Opa, fez uma movimentação indo para as costas, sensacional Gabriel. Se ele botar o gancho da perna esquerda, ele vai fazer a pontuação de pegada de costas. Vamos, Gabi! Vamos! Vai sair, vamos! Agora obrigando o Lucas a se defender. Fez uma vantagem o Gabriel Costa. Bota o gancho, Gabriel. Só puxa a perna e volta ela, Gabriel. Volta ela da perna, puxa a perna e volta. Gabriel já tá com uma mão dominando na gola. Guardando aí, botar o segundo gancho para fazer a pontuação e meter mais pressão. Opa, o Gabriel solta a gola. Bora, Gabi. Bora, Gabriel, resolve. Bora, resolve. Bora, Lucão. Fechado. Não entra não na tua bola, não. Bora, bora. Vai defendendo. Vamos, três pontos. Agora sim, botou o segundo gancho, fazendo os quatro pontos, Gabriel Costa. Agora essa posição de costas, só para que o espectador entenda, ela não tem amarração, ele pode ficar ali nas costas bombardeando a luta inteira, que é uma posição de bastante superioridade. Está com uma pressão forte no pescoço, pode conseguir a finalização ali o Gabriel. Conseguiu a finalização, sensacional, ponto para o time cinza, finalização, estrangulamento pelas costas, Gabriel Costa. E avança aí para a semifinal. Vitória por finalização, Gabriel Costa e time cinza. Oh! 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 Oh!
Bom, vocês puderam acompanhar que a galera não tá de brincadeira, não. Uma luta melhor do que a outra. Lembrando que a próxima semana nós não vamos ter votação para paredão, porque a primeira rodada já foi definida e sobraram apenas dois casamentos de luta, que vão ser as lutas da semana que vem. Confere lá no nosso site que os combates já estão casados. É isso, chegamos ao fim de mais um episódio. Continue acompanhando o nosso Instagram, BJJ Stars Oficial. E você que não viu os episódios, corre lá no nosso canal do YouTube, BJJ Stars Oficial. Até a próxima. Os.